Olá, belezura! Chega para perto para estar começando mais um Passo a Passo. Seu programa semanal da Plena TV, canal 24 da Blue, 406 Blue HD, Ver TV, canal 3 e pela NET, canal 181, além de reprises durante a semana. E também você pode assistir a nossa programação em tempo real online pelo site www.plenatv.com.br. Veja os destaques de hoje. Numa bela produção do Mago dos Cliques, Ricardo Bueno, vamos apresentar o primeiro destaque mensal da coluna com o Pulo do Gato. Quem será o guapo da vez? No estúdio recebo o estilista Dodó Cunha, que agora entra para a área musical com ênfase no estilo pop rock na linha Barão Vermelho e Cazuza. O diretor Fernando Rossi vai falar da programação dos 50 anos de Altibouço Procopio Ferreira, com a realização do segundo festival de esquetes do Safete RJ. Vem aí, balada certa no próximo dia 11, na Pecuária, tendo como atrações a dupla sertaneja Matheus e Cauã e o famosíssimo e querido DJ Alok. Se liga, é um passo lá, outro cá e eu volto já. A proposta do Passo a Passo é trazer novidades para o telespectador. E para começar o programa, eu tenho um convidado para lá de especial. Meu amigo, irmãozinho, profissional de primeira, o estilista Dodó Cunha, que agora está numa fase nova, ou seja, na área musical, não só na área musical, porque, ó, o que está cheio de novidades, porque o ano está começando agora, né, Dodó Cunha? Ó. Ó, acabou o carnaval, né? O ano começou agora. Agora, não é isso? Chega de férias, de folia, de... Vamos trabalhar, né? Isso. E eu sei que você não para, né, meu amigo? Porque todos já sabem o nome, né, o seu trabalho diante a moda, da alta costura. E agora você está numa fase nova, né, de Pois é, Ronaldo. transição, de transformação. Pois é, essa questão da música na minha vida, no trabalho, eu sempre trabalho ouvindo música. Eu sou uma pessoa assim, que já desde criança, né, estava sempre num ambiente muito musical. E lá eu vivi muito rock and roll já, o rock and roll está um pouco na minha veia, assim. E tem um poeta que marcou uma geração incrível, né, demais, que descreveu como ninguém, que foi Cazuza, né? Sem dúvida. Então, para quem acha que Dodó Cunha parou de costurar para cantar, tá enganado, tá, gente? Eu só estou agregando isso mais, porque eu gosto muito mesmo de ter a música como companhia na hora que estou construindo meus vestidos. Não, e tem tudo a ver porque até o início da sua carreira, né, com a moda, Verdade. com a costura, foi, quer dizer, o Dodó fazia figurino de espetáculo, né? Então, essa Isso. sensibilidade, como também dançava, não Dançava. E nós profissionalmente, nos conhecemos nessa, nessa, não né? É, foi? isso aí, Foi... pra ser artista também. Exatamente isso, ó, É, né? isso aí já tem um Anos, tempinho, um tempinho, anos Então. atrás. Mas aí é isso, gente. É muita poesia, muito amor. Trabalho perto do amor, trabalho com amor. E um poeta maravilhoso que foi Cazuza, né? E sempre vai existir, junto com o Barão, fizeram trabalhos lindos. Ele também na carreira solo dele. Me toca muito, né? E tem uma brincadeira aí, né, gente? As coisas foram se transformando, né, Ronaldo? Isso. Mas a vida é isso, né? Eu acho que essa transformação, essa transição do ser humano em busca de novos, né? É Novas isso aí. funções, né? Novos. Estar feliz. Acima de Acima tudo. de tudo, Acima estar de feliz tudo. fazendo o que você gosta. Muita coisa Exatamente. você faz, você ama, às vezes não dá certo. Você não deve se frustrar, você deve analisar muito as coisas na sua vida, né? E buscar a essência dessas coisas. Se tem outra rodeando por perto, uma da sustentação para outra. A música faz isso. Não é que eu estou trabalhando, gente, uma música ouvindo é muito bom, é muito gostoso. Vocês, eu acho que qualquer um deve ter essa sensação, É, né? mas aí, olha só, eu quero, né? Lógico, eu quero que ele se transforme, Aí a né? coisa foi Foi invadindo minha vida. invadindo, e E aí. meu grande poeta, meu maravilhoso Cazuza, né? Foi Ah. entrando na minha vida. O esporte também, filosofia do pedal. Eu, como trabalho com Sim. moda, também já fui, né, brincando, linkando isso aqui. Lembrando Cazuza, né, o esporte, que é muito legal. Olha aí. E aí fui me adequando. E nessa história toda, um dia assim que eu estava de bobeira, fui me cuidar, fui num barbeiro que eu adoro, Brutus, o Júlio, lá perto de casa. E o pessoal lá é evangélico, então eles ficavam muito com instrumentos e tal. Então eu sempre chegava lá e estava tirando alguma coisa. Uma vez eu cheguei lá, estava um rapaz lá chamado Rômulo Manhães, ele é guitarrista.
Só que pra mim ele era membro da igreja. Eu falei, vocês estão passando um somzinho aí, que não sei o que, tal, tal, tal. Gospel, não, não, tô aqui só tirando as dúvidas com meu amigo aqui, sobre instrumento. Aí começou a dedilhar barão. Aí, dedilhou barão. Aí você começou. Aí eu falei, gente, eu conheço. Isso é barão, não é? É barão. Você conhece essa? Isso é barão, não é? Aí daqui a pouco fui, me empolguei. Aí já fui pro meu esposo. Benzinho, eu ando pirado. Rodando de bar em bar. Jogando conversa fora. Jogando duro, com coração, gracinha. Todo mundo tem um ponto fraco. Você é o meu, por que não? Gente, o cara ficou de bobeira. Falei, cara, você tem uma voz parecida com a de Cazuza. E não sei o que tá. Canta lá com a gente um dia no motoclube, vai lá pra tal. Me passou 4 palhinhas de música. Eu fui lá, eu cantei. Eu fiquei tão feliz. E isso foi tudo muito rápido, né? Assim. Que eu acho que tem o quê? Uns 6 meses? Mais ou menos. Eu essa acho primeira... que até menos até que menos isso. Que até isso, menos que isso. Né? Porque quando você me falou que tinha cantado... Foi tudo muito rápido. É, fez uma participação no motoclube e logo depois já eles me convidaram para um show no bar Confraria Musical. Exatamente. Aqui na cidade de Campos, que é um ambiente legal, que eu gostei de saber que tem mais espaço. Não, eu música, amei, né? Amei, amei. Aí... Porque eu fui prestigiar meu amigo. Eu fui prestigiar. Lógico. E aí, dessa história toda, passando uma parte do verão aqui nas praias de São Francisco, certo. Um amigo meu que viu essa brincadeira nossa aqui falou, Dodó, você tem que subir ali no palco e cantar. Gente, me chamou para lá cantar uma musiquinha. Aí eu fui, lembro, vi aquela praia toda que passei minha infância, ele soltei umas coisas no meu coração. Você sabe que eu tô perto do amor, gosto de falar sim, de amor. Lógico. Eu vivo com as pessoas que vão casar lá, faço vestidos. É, tem vezes até que eu pergunto às noivas, qual música que você gosta e tal, tal. Que eu gosto de ficar ouvindo a música enquanto construo o vestido. Tem a ciência da mulher que a gente tem vai fazendo vestido. Tem tudo a ver, Dodó. Tem tudo a aí, ver. Pois é, aí, Ronaldinho, eu fui, fiquei de bobeira, que eu fui subir no palco, falei as coisas no meu coração e tal. Menino, botaram o negócio, botaram lá a foto na internet e tal, a filmagem. O negócio bombou de uma hora para outra. Aí o povo começou já a me chamar de Cazuza na rua. Nós temos um cover! Aí, pois é, tá surgindo essa história agora do cover. E a banda que eu tô, que me convidou, que é Produto de rock. É isso. Uma formação já antiga, já tem 30 anos. Vocês estão conferindo imagens do show que foi na Confraria Musical. É. Isso. E um showzaço, né? Showzaço. Eu senti que tinham amigos, mas tinham pessoas que não conheciam, né? Quer dizer, de nome, Dodó Cunha, mas... Mas a essência de Cazuza. Exatamente. E aí eu sou muito observador, aí eu fico olhando a carinha das pessoas. Olha que legal, e né? Todo mundo assim, sentindo, né? Sentindo e... A energia. Mas você sabe, né? Cazuza, poxa, Cazuza é um poeta, ele é tradutor de uma geração, que a gente sente. E agora... Se vocês observarem direitinho a obra, tanto de Barão de Cazuza, retrocedeu, né, gente? Tá tudo muito parecido, assim, né? Tá tudo muito parecido. E a gente fica incomodado, vendo a questão de política, que tem muita verdade do seu ser, sim, do exatamente. Amor, do uso do amor, de tudo que você vê. Isso ficou como uma selva novamente. Então, essa essência aflorou demais. A banda tá aí, nós vamos começar um trabalho dentro em breve, vamos trabalhar, tem questões, eu acho que até sociais, porque Cazuza, né, gente? Legal, legal. Bacana, lutou sim, sem pela dúvida, arte e tal. Sem dúvida, sem dúvida. Muitas coisas vão surgir por aí, a gente tá com uma ideia muito legal. E teve uma participação também sua num festival de rock, uma apresentação isso que foi... Isso foi muito legal, Everybody, que, gente, pra fechar o carnaval, Martim de Carnaval e tal e tudo mais, mas rock and roll, gente, saiu até no G1 essa matéria. Mas eu achei super interessante. Fantástico, poxa, Kiko Anderson tá de parabéns, toda a organização.
eu tive uma sensação alucinante subir em cima de um trio elétrico e cantar. Ai, que legal. Eu estou muito feliz, tá, gente? Percebe-se, amigo! Percebe-se, olha! Estou muito feliz. Sucesso! Contato, Dodó, com a banda, isso, contigo, isso. Telefone. Vou deixar aí embaixo pra vocês. Isso. No momento, agora vocês podem ligar pra 997282744, que é o meu telefone. Isso. Pra falarmos a respeito tanto de trabalho quanto costura, mas principalmente com essa questão da banda. Nós vamos amarrar trabalhos lindos. Isso. Se Deus quiser. Olha. Né? Os amigos estão aí. Sempre. A arte tá aí. A só arte. A vida não basta, a arte salva. É isso aí. Né? A música, né? É sempre. Isso aí, o música. Amor. Obrigado, Plena TV, e seu programa, Ronaldinho, aí, passo isso? a passo. Enorme mais. Prazer, meu lindo. E pra terminar a entrevista, aquela capela maravilhosa, Cazuza, eterno e saudoso. Não é isso? É. Pra que mentir, fingir que perdoou? Tentar ficar amigos sem rancor? A emoção acabou. Que coincidências é o amor? A nossa música nunca mais tocou. Pra que usar de tanta educação? Pra destilar terceiras intenções, desperdiçando meu mel, devagarinho, flor em flor, entre os meus inimigos, beija-flor. Eu protegi teu nome por amor, em um codinome, beija-flor. Não responda nunca, meu amor, nunca. Pra qualquer um na rua, beija-flor, que só eu quem podia, dentro da tua orelha fria, dizer segredos de liquidificador. Você sonhava acordada, um jeito de não sentir dor, prendi o gozo e aguava o bom do amor, prendi o choro e aguava o bom do amor. Uhul! Dodó Cunha! Viva Cazuza! Viva Cazuza! Isso! Obrigado, querido. Vamos em breve, Paulo, e voltamos já já. Não sai daí.